Olá, você está assistindo à série de Dicas de Regência, Metodologias Inovadoras para Ensaios de Coros, que baseamos na experiência que temos em relação a estes 10 anos à frente do Coral Por Amor e do Coro Rosa Bortoni. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre imprevistos e desafios nos ensaios. Nós vamos abordar um pouco algumas situações que ocorrem com alguma frequência e situações que podem dificultar a realização dos ensaios. Então, por exemplo, nós vamos falar um pouco sobre instrumentos e sobre músicos, instrumentistas, pianista co-repetidor. Quando você dispõe de um instrumentista, de um músico para o auxílio da regência, facilita bastante o trabalho, mas bastante o trabalho. Quando você não dispõe de um instrumentista de apoio, quando você tem que tocar o seu instrumento, você precisa de se colocar com alguns recursos que podem facilitar o ensaio. E facilitar nessa situação, por exemplo, quando precisa que você, execute uma peça com maior grau de dificuldade. O que a gente costuma fazer no Coral Por Amor é fazer uma simplificação da partitura do instrumento e geralmente facilitando, simplificando muito, trazendo apenas para harmonias, para que a gente facilite as entradas de compasso de cada naipe no momento em que a gente está fazendo a união das vozes. E então, por exemplo, eu tenho peças nas quais que são muito simples, nas quais a produção de harmonias ela praticamente dita as notas de entrada de cada coro, seja no início da peça, seja no início de um novo fraseado. Mas existem peças que apresentam diálogos contrapontísticos delicados e às vezes harmonias dissonantes que dificultam e que aí a harmonia vai dificultar o ataque das notas de um determinado naipe. E nessas situações, o que a gente costuma fazer é simplificar o acorde, porém a gente utiliza a harmonia, principalmente um tratamento melódico dissonante, para as entradas de naipes dissonantes ou com um início de diálogo mais complexo. Quando a gente faz isso, a gente poupa o naipe que tem um fraseado mais delicado e a gente libera um pouco mais os naipes que têm a sua entrada dentro da harmonia nas notas tônica ou na nota dominante ou numa subdominante, por exemplo, ou numa terça. Então, quando a gente produz uma harmonia e põe uma ênfase no tratamento melódico dissonante, a gente facilita o trabalho do naipe que tem um ataque mais delicado. Então, isso ajuda bastante. Então, a gente vence um pouco esse desafio se não de impedir, de minimizar o efeito cascata que acontece quando o naipe desaba para a voz do naipe mais comum, da voz principal, ou do fraseado mais conhecido de uma música. Esse é um recurso interessante para vencer esse desafio. O que mais? Eu fiz uma listinha para a gente conversar um pouquinho. Alguns imprevistos que podem acontecer que dizem respeito ao próprio regente. Por exemplo, tem dias que você não está com a corda toda. Tem dias nos quais você está com uma energia baixa, você está com o seu humor mais delicado e muitas vezes isso vai demandar uma atenção e um esforço maiores. Porque lembre-se que o ensaio vai depender não só da abordagem, da técnica e do que foi preparado para aquele dia, para aquele ensaio, mas vai depender muito da sua energia e de como você está expressando, como você está compartilhando a sua energia. Então,
quando nós não estamos com a energia toda e temos uma dificuldade de expressar mais leveza durante o ensaio, a gente pode se utilizar de um recurso que a gente usa aqui no Coral por Amor, que é muito interessante. Geralmente, a gente começa o ensaio com algo totalmente diferente. A gente começa com uma respiração mais lúdica, a gente brinca um pouco, prendendo a respiração por um tempo prolongado e que não corresponde à contagem dos tempos específica. Vou dar um exemplo. Então, eu preparo um compasso quaternário, peço para todo mundo inspirar, reter o ar, e eu vou contar quatro tempos. E no final do quarto tempo, no início do próximo compasso, a gente libera o ar. Só que a gente faz uma brincadeira, então a gente faz uma vez assim. Então, respira e conta. Quatro, finaliza e exala. E vamos repetir isso, só que aí a gente faz uma contagem diferente. A gente faz contagem de um, dois. Aí a gente espera um pouco, como se estivesse pensando o que vai acontecer em seguida, se estivesse um pouco inseguro sobre quantos tempos nós combinamos de contar. E as pessoas vão ficando com o ar. Já precisando exalar e respirar novamente, então começam a soltar o ar em tempos diferentes e a gente dá bastante risada, a gente vai deixando o momento bastante leve. Outras vezes a gente pode usar outro recurso, que é um recurso de a gente colocar peças muito alegres e às vezes até infantis, peças infantis, para fazer uma brincadeira inicial e fazer uma equalização da energia. Lembrem-se que quando vocês estão expressando uma energia, essa energia, por ressonância e porque os cantores vão, na sua maioria, tentar fazer ter essa tendência cerebral de copiar o entorno, e eles estão recebendo um estímulo direto do regente. Então, nesse momento, quando estão copiando energeticamente a sua expressão, eles também vão transparecer e vão expressar lateralmente essa mesma energia, esse mesmo padrão vibratório, esse mesmo humor. Então, isso pode contaminar rapidamente o corpo, de uma forma positiva ou não tão positiva assim. Então, essa é uma outra maneira da gente lidar com essa situação. Ok? Por exemplo, quando a gente lida com cantores com pouco conhecimento musical, cantores amadores, como é o caso do nosso grupo, e de muitos outros coros, quando a gente tem muitas pessoas com pouco conhecimento musical, a gente precisa dar uma atenção especial para a produção de materiais de apoio. E muitas vezes os cantores vêm sem treinar adequadamente, sem se exercitar, sem desenvolver a peça adequadamente, vêm para o ensaio quase que como para aprender no ensaio aquela música. E isso acontece muitas vezes, e muitas vezes tem cantores que a cada novo ensaio parece que esqueceram tudo do ensaio anterior e precisam aprender novamente toda a peça, todo o fraseado, que dirá então da interpretação. Então, uma maneira da gente lidar com isso é fazendo um estímulo nos momentos fora do ensaio para que as pessoas se lembrem de desenvolver a sua parte na peça, a sua expressão, para que elas possam facilitar o trabalho da regência. E quando isso não acontece durante o ensaio, muitas vezes o que a gente faz é alternar de peça. Muitas vezes eu suspendo o ensaio de determinadas peças quando a gente percebe que existem muitos cantores que não fizeram o treinamento adequado e os seus ensaios em particular. Então, isso acontece e a gente precisa, às vezes, e é uma das maneiras, né, essa atitude de ou a gente desloca o ensaio para uma outra peça, ou às vezes suspende aquele ensaio. E às vezes o que a gente pode fazer é a gente fazer algum outro trabalho mais voltado para atividades corporais, uma atividade de ritmo, uma atividade de mudança de naipe. Às vezes eu troco de lugar os naipes. Então, às vezes faço uma nova timbragem que eu sei que não vai ser a melhor delas. Mas essa mudança
Esse tempo investido na mudança de local de um naipe para outro, sob a justificativa de mudança de timbre, de ajuste de timbrístico, ajuste timbrístico, mas isso faz com que haja uma quebra da energia daquele momento e às vezes a gente consegue um resultado melhor, mais favorável, através do fenômeno de ressonância. E obviamente ali, nas correções, nos ajustes individuais, eu me utilizo um pouco mais das vozes que estão mais firmes para que a gente tenha um resultado mais favorável. Isso facilita o aprendizado dos cantores mais amadores também. O que mais? Desfalques. Esses imprevistos são muito importantes, né? Os desfalques de vozes mais firmes, vozes de apoio, vozes cabeças de naipe. Então, esses desfalques são são um imprevisto delicado. E muitas vezes tem peças que a gente está produzindo que você já não tem uma quantidade de cantores, uma oferta de cantores farta para a produção de harmônicos que você esperava produzir na interpretação daquela peça. Então, quando a gente já não tem muito e a gente tem um desfalque, isto se torna um desafio. É um imprevisto que vira um desafio. É um dos recursos que a gente utiliza aqui no Coral por Amor, no Coro Rosa Bortoni também, é nós aproveitarmos quando isso acontece e nós passarmos a música com menos vozes, com menos naipes, fortalecendo os diálogos e os apoios de entrada de compasso. Então é um imprevisto que gera um desafio e que acaba trazendo uma oportunidade. Então, nesses casos, quando a gente tem um desfalque de uma voz importante, a gente não deixa de ensaiar porque a gente tem outras vozes no mesmo naipe. Mas a gente aproveita para transformar isso numa oportunidade de desenvolvimento das harmonias dos demais naipes em conjunto. E você sabe que isso trouxe bons frutos, porque houve vezes nas quais a gente precisava encaixar uma peça de repertório e a gente já sabia de antemão que não poderia contar com determinadas vozes. Então, o que a gente fez foi fazer um ajuste timbrístico para harmonia nas vozes remanescentes, sem ferir os diálogos e sem ferir o arranjo. E a gente acaba produzindo uma variação, porque no momento em que você não dispõe de um fraseado melódico, isso vai comprometer o resultado final. E a gente acaba produzindo uma variação daquela peça. E algumas delas a gente teve a satisfação de obter um resultado bastante interessante musical, um resultado interpretativo muito interessante. Ok? Muito bem. Um outro ponto que é um desafio é a gente fazer os ensaios em véspera de apresentação. Então, esse é um desafio que pode acontecer ainda aqui na sede do coro, quando a gente vai participar de um festival mais próximo ou um festival local. Então, a gente faz uma sintonia, faz um ajuste fino do timbre do coro e o que a gente chama de ensaio de palco, entrada, saída, a localização de cada coro, de cada corista, de cada cantor, e faz uma passagem interpretativa. Checa um pouco dos harmônicos produzidos aqui na sede e depois nós vamos ter um ensaio de apresentação quando ele é realizado num festival distante ou num evento que é distante da sede do coro. E aí a gente às vezes precisa ensaiar no local da apresentação e às vezes precisa ensaiar no hotel ou em algum outro local. E aí é um desafio, porque o que a gente mais observa como dificuldade é fazer a atenção dos cantores se voltarem para o momento desse ensaio. Porque existe uma excitação geral maior,
E essa excitação geral dificulta com que a gente foque o ensaio de apresentação. Então, o que a gente costuma fazer é ou a gente passa algumas peças que não fazem parte do repertório daquele dia, daquele evento, ou a gente mescla com as músicas daquele evento, mas cantando com uma dinâmica diferente. Às vezes a gente canta bastante piano, a gente faz algumas variações de final de fraseado com intensidade diferente. Então a gente faz algo que force um pouco o foco dos cantores para manter a atenção naquele ensaio. E aí a gente faz um ajuste timbrístico mais delicado um pouco, porque muitas vezes você não vai dispor do local, do palco, do teatro que você vai cantar, para que você faça um ajuste fino e prepare o seu coro para que ele produza o melhor resultado harmônico naquele espaço, naquele ambiente. Lembremos que nós temos o hábito de ensaiar em um local bastante limitado em termos de espaço físico, e muitas vezes alguns palcos são grandes, e nós não vamos dispor do retorno harmônico que nós produzimos num ambiente menor. Então, muitas vezes o coro tem a sensação de que está cantando e que não está percebendo, não está ouvindo o que está acontecendo. E é nosso serviço como regente detectar os harmônicos e o resultado que está chegando e manter o coro confiante de que aquilo que está sendo produzido está chegando corretamente para o público que está nos assistindo. Tá? Muito bem, esses são alguns imprevistos, alguns desafios. E existem vários outros, então nós podemos conversar mais profundamente aí ou tirar dúvidas mais individuais. Então espero que vocês estejam gostando, estou sempre à disposição e até o próximo vídeo.